Fala galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aí no canal, rapaziada. Vocês podem estar vendo aí, ó. Não sei se a claridade vai estar muito bom aí pra vocês, mas estamos aí, ó. Que lugar belo, hein? Bem arrumado, hein? E aí hoje nós vai estar mostrando a reação de um amigo meu aí sobre o som. E vou estar mostrando o som aí pra vocês aí. Ele tocando um pouquinho, né? Espero que vocês estejam curtindo. E quem tá chegando aí não conhece o canal aí, já dá uma olhada nos nossos conteúdos. Se vocês não sabem, a gente montou um tempinho já o som na S10. E eu vou estar mostrando aí. Deixe o seu like, se inscreva no canal, fortaleça lá, ó. Ative o sininho de notificação e vamos pro vídeo. Rapaziada, então vamos lá, né? Estamos aí direto indo aí pra casa do nosso amigo Marcelo Melarmino. E bora, né? Ver o que ele vai achar lá do somzinho que montamos na Bruto. Ó, perigosa aí, ó. Essa motoqueira é perigosa, hein? Perigosa, e logo né, vai ter um vidinho dela aí dando um toque no negócio. Domingão. Esqueci de pegar a mãozinha lá, mas vamos lá dar um toque. Galera, olha quem tá no toque. Nós já tá indo ali pra ele dar uma olhada, ver qual é a reação. Analisar o som que nós colocou aí. Qual é a reação do Marcelão ao ver o toque do tornado? Vamos lá, hein? Bora! Então vamos lá, né? Ó o bichão aí. Ó, até tem a minha blusa lá atrás. Ó, painel de módulo. Ó o crossover. Ficou show, hein? E o limiter também já tá certinho. Posso chegar até um 40 e pouco. Ó, a bateria. Esse aqui é um voltímetro. Isso aí, ó. Coloquei os estrobinhos, ó. Top. E é isso que eu prezo. Vai se tratar, garota. Sai da minha porta. Rasgou minhas roupas. Queimou bola. E eu tava de boa. Chora, filho. O que você achou do bichinho? Top, top, sensacional. Reação boa. Boa. Tornadão representou. Representou. Pancada, Tá, nego. Parabéns. O negócio é tremendo. Não, a bagulho chega. E Os tímpanos chegam a dar uma vibrada. Pessoal, forrozão? Nossa, no fio, filho. Nós já ia fazer um rastapé no meio da rua mesmo. Já bota o subaco pra tocar. Bora, filho. Espero vocês tenham gostado aí, rapaziada. Vocês viram a reação deles aí, né? Foi até que legal, né? Foi show de bola. O bichona bateu bem, tocou forte. Olha a motoqueira maluca. A motoqueira maluca, mano. Essa é perigosa, hein? Você tá doido, só. Essa mulher aqui, ó, ela dá uns graus, pessoal. Agora dá uns graus por aí, viu? Mas é isso aí. Vamos que vamos aí. Fortaleça lá no like lá pra ajudar lá o canal. Não deixe seu comentário aí. Críticas objetivas, críticas construtíveis. Pode deixar nos comentários aí que a gente vai estar podendo responder todo mundo aí. E ó, use máscara, porque a coisa tá feia. Vou deixar um pedacinho desse lugar maravilhoso para você estar olhando. Tá bom, rapaziada? Um forte abraço e fiquem com Deus todo mundo.